Olá pessoal, mais um vídeo para vocês e agora mostrando como é que faz para trocar a placa de interface da Electrolux Phosphree linha DF. No caso meu aqui é uma Phosphree DF46, tá? Então essa placa aqui deu problema, como é que eu faço para me trocar essa placa aqui? Então vocês vão perceber que tem quatro parafusos aqui, vou soltar os quatro parafusos, só tomar cuidado para não perder. Já desliguei a energia elétrica para evitar levar choque ou evitar prejudicar mais a placa do que deveria. Então vou soltar os quatro parafusos, tá? Cuidado para não perdê-los, né? Já mostrei para vocês no outro vídeo como é que faz para abrir o painel de controle. Agora eu estou mostrando para vocês. Com o painel aberto, como é que faz para trocar a placa? Então, tudo isso para ganhar tempo, né? Porque senão eu vou ficar o dia inteiro mostrando um vídeo para vocês aqui como é que faz. Então, um vídeo de 2 minutos, 3 minutos é suficiente para mostrar para vocês. Ok? Então, já soltei quatro parafusos. Nós vamos pegar aqui no. Aqui o eixo. Colado aí atrás, ó. Ó, puxar pelo display, tá? Se qualquer coisa, dá uma forçadinha com a chave de fenda para poder soltar. Então, já soltei, tá? Ele é conectado lá, simplesmente tiro, ok? Aí, tirei, olha a posição, o vídeo analisa a posição que está corretamente, e eu vou tirar ela e vou colocar uma nova, ok? Deixa eu pegar a nova aqui. Então tem que fazer corretamente, né? Para evitar que. Então, novamente, outra placa. Vou conectar, certo? Observe mesmo se os contatos estão corretos. Tá? Ó, conectei bem. Vou colocar na posição. Tá? Tem que ver, já tá, encosta ela aqui para poder casar em cima dos parafusos. Vou colocar os parafusos de volta. Quatro parafusos e já está em condições de eu fazer funcionar. Okay. Não pode apertar muito, tá? Senão você vai arrebentar a placa, a parte de dentro de fixação. Então, encostou o suficiente. Okay. Estou o suficiente, último parafuso. Próximo passo. Eu vou ligar. Vou ligar agora a energia para ver se vai acender, se resolver o meu problema antes de montar o painel. Ok? Então tá aí. Não tá piscando, tá simplesmente reativando o sistema, né? E tá funcionando. Agora, daqui a pouco, a partir de agora, eu posso até fazer as configurações que eu necessito aqui, ó. Tá funcionando, tá? Tudo bem? Então, assim que se faz. Então, tirou, desmontou, soltou os quatro parafusos. Se tiver travada, dá uma puxadinha, soltou, tá resolvido o problema. Ok, pessoal? Então, essa é a dica para fazer como é que se troca a placa de interface da linha DF da Electrolux. Se inscreva no meu canal, dê um joinha, ok? Compartilhe a informação com outros e agradeço muito pela sua atenção e até o próximo vídeo.